Vai explorar o casarão na parte de baixo aqui, que é o subsolo. Vamos ver aqui, ó. Esse primeiro quarto aqui. Ó, ouviram um barulho dentro dessa sala aqui, galera. A gente não sabe o que pode ser, não. Não tem nada. E tem um buraco lá no canto. Olha só o teto disso, como é que é bacana. Olha, olha o desenho, o arco, né, que faz. É muito bonito. Como é que ele é bonito, esse altar. Muito bacana, tá? Olha, bem trabalhado. Ó, as escadas aqui, ó. De cima, ó. A magnitude desse lugar. Não sei o que é isso, quer dizer. E tem um bar aqui, não sei se quer dizer ou é baronesa ou alguma coisa. Não sei se esses pedestais ou se uma janela ou era algum pedestal como um santo aqui, pode ser alguma capela. Vamos lá, galera. Cara, mas olha o tamanho da casa. Vamos voltar. E vem morar aqui, quantas pessoas? Aqui? Três, cinco. Não, eu acho que era ela e os escravos. Ah, já não é muita gente, né? E tem outras pessoas que moravam. Será que essas partes daqui de baixo é a parte dos escravos? Não, acredito que podia ter lugar para guardar algumas coisas, porque como ali tem um altar, eu acredito que essas áreas aqui eram para guardar alguma coisa. Agora, engraçado é que tem uma passagem por dentro, né? Por quê? Só para um lado da escada, para outro ali. Uma passagem que vai dali e sai uma... Aqui. Não, e tem o liceu também. Essa aqui, ó, acho que é uma saída, né? É. Não é pra sustentar a casa, mas parece que essa madeira aqui é mais atual, não é antiga, não. É. Ó, aqui, ó, passagem de água, não de água, mas madeira. Tem um cheiro estranho aqui. Vamos lá ver o que é. Tem um morcego aqui. Olha aqui, ó, tem uma vingança aqui, ó. Isso aqui tem nada.
com código isso aqui. Tem um caminho aqui do lado, lateral, e aqui a casa com a chave. Aqui eu chego aqui embaixo de onde nós estamos no início. Não, acho que não é nada não, não é nada não. Parece um frango assado? É um vampiro. Melhor parar, gente. Ai, eu ouvi um barulho ali agora. Agora eu juro por Deus. Achei que ia a casa dos morcegos. Ai, que cacete. É o quê? Madeira. Madeira? Meu Deus. Olha como que os dois estão andando. Vou encontrar um marimbondo. Marimbondo de mim, você me diz. Ai, eu quero fazer aqui, meu Deus. Eu se vier um marimbondo em cima de mim, eu saio correndo igual um maluco. Ou é lagarto, ou é cobra, ou é alguma coisa que tá naquele canto lá que tá se rastejando. Só isso que eu tenho pra dizer. Aonde? Lá. Lá fora. Ah, eu posso ficar em pé agora? Acho que eu tô desligado isso. Mas eu tô fumando nisso. Não, eu tô fumando nesse aqui, pô. Esse aqui que é o principal. Ai. Eu não fiquei tão íntimo com os marimbondos. E morcego, cara. Não, porque eu falo com isso aqui. Nossa senhora. Segura esse aqui. Mesmo após a morte do Barão de Moriaer, a baronesa viveu considerável tempo no Solar, época em que passou este a ser conhecido com a nomenclatura atual. Em 1879, já idosa, foi elevada ao título de Viscondessa. Escrito na parede, será? Vai identificar. Tem vários códigos. Isso aqui é que eu aperte qual? Eu consigo gravar então, dois. Você grava dois. Ele não gravou nada de lá. Só gravou no celular. Mas no celular. Não, no celular já. O celular já não perto. O canal pode parar. Pode parar. Não adianta nada. E não pode gravar muito tempo, senão eu fico muito pesado. Tipo, você consegue gravar o vídeo. Dá pra ir Tem um bicho ali? Tem um túnel lá pra baixo. Ah, agora já deu uma aliviada. Ai, um bicho enorme. Meu Deus. E ela tá de salto. Caraca. Ela tá de salto. Meu Deus. Tá bom, já sabemos que ali eu não vou. Essa aqui tá tranquila. Ai, que susto. Os bichos estão desesperados.
Vamos fazer de novo, vamos voltar. Vamos. A gente voltar pra fazer. Caralho, queria ver. Vamos voltar pra onde? Como a gente volta? Come, Arthur, não vai sozinho não, deixa. Olha, gente, cheio de mariposa aí. Mariposa. Pô, tem um bicho grande. Come aí. Eu vou ficar com isso. Caiu um bagulho na minha vida. É, marimbondo. Foi marimbondo. Merda, caralho. O bagulho bateu na minha cabeça, porra. Marimbondo foi na sua cabeça. Morceguinho pequenininho, velho. Olha, gente, um bebezinho. Um morceguinho pequenininho. O café é bom? Pera, puxa o bonde. Caraca, que lindinho. Olha ali o tamanho de abelha. A casa do abelha. Ui. Tá vendo? Na abelha. É o quê? Ah, marimbondo. Tá vendo o grandão ali? Tô. Tem essa base aqui. Tem um menino ali. Ali. Que isso? Gente, olha a casa aqui. Usaram essa casa aqui depois do tempo da bagunça. Não, não usaram, não. Só tentaram reformar, não usaram. Pia, você tá vendo pia? Tem mictório. Aqui, isso aqui é um banheiro masculino e do lado feminino. As tubulações parecem novas também, como é, tá branquinha. Exatamente. Ó. Isso não é tubulação de antigamente. Aquele banheiro pode ser feminino, porque no outro lado tem mictório. Ó, olha a cadeira, cara. Tem cadeira aí? Ó. Gente, é bom, ainda bem, dá pra usar, hein? Pra cagar. É. Usa de banho. Exato. Centro sanitário. Esse é o vaso de banho. Vamos aqui pro outro lado? Vamos aqui pro outro lado. Cavava um buraco na terra. Se subir o olho, vai dar uma esquerda. Vai dar uma. Vai dar uma volta e ele aparece. Aí eu aprendo já. Mas aqui embaixo é outro piso é diferente. É. Esse piso aqui deve ser mais antigo. Só que ele não é alinhado, não é lisinho. Ah, mas esse aqui é antigo porque é aquelas pedras. Não é antigo, não. Não, tô olhando pra você, mas... Nossa, esteira também. Mas depois a gente mostra que tem uma piscina. E depois a gente mostra isso aí. Vamos voltar por dentro. Naquele lado que eu fui, que ele tava aqui no túnelzinho. Da areia, tá soltando. É. Vocês pedem aqui, tudo ó, vamos passar por aqui. É, foi aí, entrei, foi. Foi. Ó, cuidado, tem um bicho, um negócio enorme de abelha aí. Tem um túnel aqui, tem essa base aqui que é bem baixo. Tem essa aqui, ó. Casa aqui, um teto bem baixo. Mas vamos passar por esse caminho aqui, por essa passagem aqui de baixo. Essa agachada. Vamos passar. Passar agachado porque é muito morcego. O que tá acontecendo? Se encostar na gente, morde? Não. Onde eu tinha trazido? Ô, mano, aquela
cara ali, aquilo ali deve ser um jardim de inverno. Vamos sair nessa área aqui. Um jardim de inverno. Olha que madeira tem prego, hein? Pedaço de caco de vidro. Acho que aquelas vases de dentro, aquela salinha escura que eu estou passando. Tá bom o lugar que tem gente. Que tá limpo. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Aqui tem uma piscina. Não sei de que época é, mas ela não parece ser antiga, não. Ah, parece um pouco sim. Por causa das pedras na parte de baixo. Mas não sei de que época que essas pedras aqui. Tá vendo? Bem grandona. Mostrar a parte lateral daqui do celular da Baronesa. Muita formiga aqui, gente. Aqui tem um lago. Nós tentamos contar a quantidade de quartos, mas não deu, gente. Deve ter uns 20 quartos, 25, por aí. Mas olha aí, olha o tamanho dela. Incrível. É enorme. Com certeza a gente ia se perder nessa casa. Com certeza. Olha.
para ver nossas fotos, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e não esqueça de dar o like. Valeu! Chegando aí.